essa história que o senhor passou 5 dias debaixo do rio. Isso é verdade? Você já está mentindo. Foi só 4 dias, sabe? Eu estou mentindo? Está mentindo. Eu não gosto dessas coisas mesmo. Eu gosto de contar a verdade, sabe? Foi 4 dias que eu passei no fundo. Pessoal, nós estamos aqui no rio Canumã, que é um afluente do rio Madeira, para mais uma aventura do programa Vento Norte. Nós viemos aqui para conhecer um local que tem lendas, mistérios, mitos e principalmente a simpatia de um povo simples da Amazônia. Olha, a pessoa que vem aqui no Canumã, simplesmente ele não quer voltar. É sério. Foi o lugar que eu escolhi para curtir um pouco meu filho, por ser uma comunidade tranquila. Porque o rio Canumã significa para o povo daqui a vida, na verdade. Foz de Canumã é uma comunidade pertencente ao município de Borba, no Amazonas. O rio que passa bem à sua frente também leva o nome de Canumã. E a sua relação com os moradores é bem estreita. Afinal, vem pelo rio o alimento e as histórias, que é o nosso objetivo. Silvio veio morar na comunidade em 1985. Para trabalhar como técnico indigenista da FUNAI, função que o levou a conhecer bem o lugar. Esse rio Canumã é um rio muito bonito e dentro dele estão localizadas aproximadamente 15 comunidades indígenas. Ele é um rio muito, muito produtivo na questão pesqueira e ajuda a economia local. A enriquecer a economia local do município de Nova Olinda do Norte e Borba também. As belezas de Canumã foram os motivos que levaram Francisco a morar na comunidade. Eu nasci na beira do rio Aripuanã, por cima de 4 cachoeiras. Lá eu nasci na beira do rio, pescando piranha, pegando para comer peixe, né? De lá eu vim. Aí me dediquei à pesca e fui pescar, e até hoje eu sou pescador. Com a vida dedicada à pesca, Francisco vivenciou cenas inesquecíveis. Eu sempre tive muita comunicação com o boto, né? Porque você sabe quando a gente pegava o peixe aqui, que estava o peixe na rede, aí os botos chegavam, viu? Aí eles vinham, eles ficavam tão, sei lá, aí a gente dava peixe na boca do boto, aqui nesse rio, no Rio Negro, qualquer rio. Eles vinham comer da mão da gente o peixe, né? Quando Francisco veio morar na comunidade, havia poucos moradores. Esse lugar era só mato. Só tinha a casinha do seu Pedro aqui, não era nem como essa aqui, era uma casinha aqui nesse lugar, seu Pedro Coelho, cidadão que morava aqui. Isso era só uma mata, isso andava pelo caminho, tinha só um caminhozinho pelo meio da mata aqui. Não tinha nada, tinha uma casa lá no fim da comunidade, tinha uma casinha lá. Canumã se tornou lugar estratégico para as comunidades. E ela é uma referência para os povos que habitam os rios Mari-Mari, Rio Abacaxi, Rio Canumã e Paranás adjacentes. Então, dado a grande dimensão que é o município de Borba, existe a dificuldade de esses cidadãos se deslocarem até a sede do município para tratar de assuntos sociais relacionados às suas vidas. Já se fala em até transformar a vila em município. E a criação do município de Canumã, com certeza, seria uma das redenções desse povo,
porque eles seriam mais olhados, porque, dada essa distância e a dimensão do município, ficam muito esquecidos. Isso aqui é uma coisa maravilhosa, essa foz de Canumã. Esse rio Canumã, isso é uma lindeza de rio. É porque você não tem oportunidade, se você tiver a oportunidade de ir aqui para dentro passear, não, de cima, aí tem coisa linda aí, rios, praias e tudo, afinal. Isso é uma beleza. Agora isso aqui é uma maravilha, isso aqui. Olha, a pessoa que vem aqui no Canumã, dificilmente ele não quer voltar. É sério. Não sei por qual motivo. Eu tiro pela minha família. Quando vieram aqui a primeira vez, sempre estão aqui agora. Com o meu jaraqui não quer sair mais, não quer sair, né? Silvio, tu tem uma paixão também grande aqui pelo local, né? Tenho, até porque eu gosto do trabalho que eu faço. Nós estamos trabalhando na proteção dos povos e da terra indígena já há 28 anos. E para vocês terem uma ideia, a terra indígena Coatá Laranjal, ela está totalmente preservada, totalmente verde. Seus rios estão totalmente intactos. Então essa área está de parabéns e o povo de Borba e de Canumã são privilegiados por essa maravilhosa riqueza. Eu agradeço muito a Deus pelo lugar e a profissão, porque foi onde eu não dependi de outra coisa. Foi só desse ramo de pesca. Eu criei meus filhos, está tudo criado. Uns se educaram melhor porque estudaram, outros não quiseram. Outros seguiram a profissão, a minha profissão. Tá entendendo? Mas eu estou feliz, porque todo mundo está bem de situação e está vivendo. Então isso é importante, né? Thank you.